Com gratidão no coração, celebro minha jornada como corretor de imóveis aos 50 anos de idade. Agradeço a Deus por suas bênçãos e pela oportunidade de abrir portas em minha carreira. Aos clientes que confiaram em mim, meu profundo agradecimento. Que este Natal traga alegria e que seu novo ano seja repleto de esperança e paz. Que continuemos a construir sonhos juntos. Feliz Natal e um próximo ano novo do seu amigo Carioca Corretor e da liderança. Quer comprar, quer vender? Vem para a liderança, vem com